tá falando é o Fox, bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, pessoal, estou trazendo aqui, mano, mais um videozinho de Hardcore Games aqui no meu canal. E bom, pessoal, dessa vez aqui, mano, eu estou de Kit Ninja. Vocês acharam que eu ia decepcionar vocês, né, mano? Mas enfim, mano, estou aqui de volta pra trazer aquela gameplay de Ninja que vocês tanto amam aqui no canal, né, mano? Mas enfim, pra falar a verdade pra vocês, Ninja não é meu kit preferido. Meu kit preferido mesmo é o Grappler e o... E o Thor e o Kangaroo, se eu não me engano. São esses dois kits que eu, tipo, costumo mais usar, tá ligado? Aqui no Mush. Mas enfim, né, mano? Sem enrolações, pra quem tá perguntando se é a minha textura, foi a textura do vídeo passado, então... É só você dar uma entradinha aí no canal que você vai... Um vídeo anterior desse, então... Vai estar aí na descrição aí também pra vocês, então... Mais fácil vocês dar aquela passada no último vídeo e já dar aquele like também. Pra quem tá perguntando a textura... Mas é isso, né, mano? Quando a gente vai com todos os meus itens pronto aqui, eu volto, galera. Então, já volto, mano. Galera, eu já tô aqui no meu primeiro cara. Eu não vou... Ai, eu tô de scout aqui, mano. Eu tô hack, velho. Eu tô de scout aqui, galera, mas... Eu só vou usar lá pro final, que vai me ajudar demais se eu usar pro final, tá ligado? O cara é gladiator. Eu não sei se eu uso com ele, mas eu acho que eu não vou usar, não. Né? Ele é gladiator e boxer, então tamo combando ele pra cacete, então... Sei lá, não tem muita necessidade da gente... Tá ligado? Usar o scout com esse cara. Beleza, ele errou a mira na gente. Então foi um erro dele. Nossa, dá pra gente matar esse cara aqui. Ele joga bem até, mano. Ele é um inscrito meu, mano. Beleza. Tem que tomar cuidado um pouco com dano, velho. Que vai ferrar a gente. Opa. Vamos fazer isso aqui. Vamos usar o ninja, né, mano. Beleza. Acho que dá pra gente matar esse cara aqui, hein. Ah, mano, tá dando umas travadinhas muito chatas do Mush, cara. Não sei por que dá essas travadas, mas enfim. Acho que dá pra gente matar esse cara. Ui. Opa, combamos ele pra cacete, mano. Vamos usar o ninja pra continuar focando ele hard, pra não deixar ele craftar. Beleza. Ok, mano. Vamos que vamos, galera. Acho que dá pra gente... Matar esse cara aqui, hein. Tô com pouquinha sopa, mas... Dá pro gasto, galera. Só que foda que esse moleque vai acabar com toda a minha sopa, né, mano? Mas ok. Pra gente matar. Beleza, combamos. Ok, ele mandou o Jeff no chat, matei. Tamo junto. Ok. Vamos jogar isso daqui pra cá, isso daqui pra cá. E vamos pegar um pouquinho de sopa, né, mano? Porque... Também nós é filho de Deus, velho. Sem sopa nós não vai pra lugar nenhum, mano. Ah, legal. É a Usher. Oh, beleza. Vou ir pegando sopa enquanto der, mano. Porque ele é Usher. Vai foder. Eu vou ir pulando. Assim, que vai ficar mais fácil. Se ele me der um hit, fodeu, mano. Se esse cara me der um... Beleza, recrafita. Ok. Matei. É isso. E ok, né, mano. Já tem outro cara aqui na frente. Na verdade são dois. Esse cara aqui. Eu já não gosto desse cara aqui, que ele é Urgal, mano. Urgal e Barbarian. Então, ai, eu vou ajudar esse. Ai. Eu tava te ajudando, cara. Meu Deus, velho. Ok. Beleza, deixa eu pegar um pouquinho de sopa aqui. Ah, droga, não tem como usar o ninja. Eu tava ajudando esse cara aqui. Mas enfim, né, mano. Vou focar ele aqui mesmo, que eu tava ajudando ele. Ele acabou querendo me focar, então eu vou acabar. Os dois Urgal? Ah, você tá de sacanagem, né, velho. Que era dupla de Urgal, mano. Beleza, tamo combando até. Mano, parece que toda vez que eu tô de scout eu consigo combar mais, mano. Não sei porquê, mas eu nem tô usando a pote, tá ligado? Mas enfim. Beleza. Eu só não posso deixar esse cara usar a poção de Urgal. É, dito e feito. Ok. Beleza. De boaças. Deu uma, aquela travadinha de leves. Deu outra. Ok. Vamos que vamos. Tá um daninho gostoso. Mas beleza, né, mano? Acho que dá pra gente tancar. E esse moleque aqui também não tem muita sopa, velho. Então ele tomou Urgal desesperadamente pra tentar me matar. Beleza. Ok, vamos que vamos. Esse moleque quer pegar sopa. Eu não vou deixar. Eu não posso, na verdade, deixar ele pegar sopa. Porque esse bagulho do Mush é bem OP, mano.
Beleza, morre, cara. Já tem um outro cara aqui, eu tô ferrado, mano. Matei, ok. De boas, vamos recraftar aqui. Usar o resto, esse cara aqui tava me ajudando. Então não sei se eu vou fazer time com ele, ele não falou nada no chat. Mas, ok, né, mano. Ah, ele é meu sub antigo do canal, então, de boas. Vou fazer time com ele então, galera. Vou fazer time com ele. Vou fazer time com ele, mano. Só porque... tá ligado, né, guys? Mas, enfim. Vamos que vamos. E, galera, mano, eu peço de coração mesmo que vocês apoiem esse vídeo, tá ligado? Principalmente os vídeos de HG, que eu sei que o feedzinho no canal tá aumentando. Então, eu preciso muito da colaboração de vocês. E chega uma 3K, mano. Eu espero que até o final do ano nós pegue 4K. Então, é isso que eu quero. Então vamos que vamos tentar conseguir, né, mano? E pra quem tá perguntando textura, mano, pela 10ª e última vez aqui, eu sempre aviso no meio do vídeo, assim, pá, pra quem tá vendo. É só você ir no meu último vídeo, beleza? Que vai tá lá pra vocês, ok? A textura, eu mostrei essa textura aí, foi uma Thumb Maker que fez. Então é só você ir no meu penúltimo vídeo aí, tá ligado? E que vai tá lá o download da textura, vai tá lá tudo. E é só vocês irem lá e baixar, beleza? Então bora pra esse Smote KB, mano. Que esse moleque tem carinha de ser godzinho. Beleza, meu time tá descendo naquele smoke HG, mano. Eu ia puxar bloco, mas eu vou esperar enquanto der. Beleza, ok, matamos. Beleza, vamos ver aqui, mano. Ó, ele moscou, mas enfim, né, velho. Deixa eu pegar aqui esses ironzinho dele aqui, pegar o resto. Eu vou ir pegando tudo já de uma vez só, que assim fica mais fácil pra gente. Beleza, vamos que vamos. A gente já deu aquela descidinha monstra. Ok, vamos fazer nossas duas espadas aqui. Ok, nós pega e coloca aqui. De boas. Eu só preciso de 7 só, que eu vou fazer a calça. E acabou. Ok, deixa eu fazer o seguinte aqui. Vou pôr aqui, desse lado aqui. Vamos jogar essa poção aqui, jogar isso daqui aqui, isso daqui aqui. E beleza, galera. Eu vou subir agora, porque eu já tô bem OPzinho. E dá pra gente ir rushando nos outros caras, mano. Ainda bem que a gente matou esse cara, velho. Sério. Beleza. Tomara que a bússola não volte no outro. E eu tô com medo de ser estompado também. Não. Na verdade, já tem dois caras aqui embaixo. Nessa rata. Ei! Caralho, mano. O que aconteceu? Ok, né, mano. Fazer o seguinte. Fazer isso aqui. Eu vou focar esse moleque aqui, que ele parece jogar melhor que o outro, né, mano? Eu sou ninja, então... Foda-se, os dois podem focar em mim, que não vai adiantar muita coisa. Beleza, ele tentou usar um ninja lá pra frente, mas não adiantou de nada. Ok. Ok, agora eu tô sendo focadaço. Beleza, ele vai perder a lava desse cara aqui. E eu vou focar esse mano, ele é Usher e Fireman. Matei, ok. Deixa eu jogar esse daqui pra não gastar minha armadura bem rápido. Né, velho. Agora joga isso daqui pra cá. Agora o outro correu. Eu vou pegar essa lavinha aqui que vai adiantar muito pra mim. Ok, vai, vai, vai. Beleza, né, eu acho que bugou. Ok, vou fazer o seguinte. Beleza, mano. Não vou fazer time com você que eu já tô... Foda-se. Beleza. Olha a besteira que eu fiz, mas enfim, né, matei. Ok, vamos jogar isso aqui, ninguém viu nada, mas enfim, né, velho. Espada de pedra, ok. Agora eu tenho que dar um jeito de subir daqui, mano. Vamos subir. Ah, não, já tem outro cara aqui, então foda-se. Que se foda. Ui, nossa, então, eita porra. Ah, vocês puxaram pro glide. Pode pá, então. Vou tomar uma poçãozinha, pá. Beleza, vamos que vamos, galera. Acho que dá pra gente matar ele. Esse daqui é Specialist, não sei o outro. Espero que o outro também não morra pro outro cara ali. Né, velho? Do outro Gladiator, senão vai dar um trabalhinho pra mim. Mas enfim, né, velho? Matei. Ok, ele tinha lava, beleza. Ele tinha machado também. Ok, machado vai valer a pena. Vou ficar com essa espada Sharp. Ele me chamou de fugido, mas enfim. Ok, eu acho que o outro dele vai morrer lá, não sei. Os caras ainda não desceram, mas eu espero que desça o meu time, tá ligado? Mas enfim, né, mano? É uma dupla.
Um é o Werewolf e o outro. Não. Ok, eu vou focar esse cara, mano. Porque o Werewolf tá muito OP, cara. Tipo, demais. Beleza, acho que eu consigo matar, mano. Beleza? O fish spawnou, eu vou pegar. Ok. Peguei. Peguei, tô fudido, mano. E vamos que vamos, mano. Eu não sei como é que esse cara tá, cara. Porque não dá pra hitar o lobo direito, mano. Perdeu, vou ter que tancar até o bagulho acabar, mano. Ok. Vamos nessa. Ok. Vamos ver se eu encontro um Fire Resistant. Beleza. Uma espadinha de Dima seria uma boa, hein? Merda. Beleza, vou jogar Fire Resistant. Tem que tentar com 2 e 1, mano. Beleza. Uma Ravina ou qualquer outra coisa, mano. Ah não, é Kangaroo, Kangaroo Werewolf, então não vai ter como eu correr desse cara, mano. Mas pelo menos meu ninja tá focado nele, então que se foda. Tá acabando o dia, só tenho que tancar só até o bagulho amanhecer. Beleza. Esse moleque aqui tá sem sopa, então eu acho que eu vou conseguir matar ele. Beleza, eu vou continuar focando esse cara, mano. Beleza, o outro continua me dando boost, então continua fazendo isso que eu vou matar seu amiguinho. Isso. Ai, ele me tirou dele, ok. Beleza, vou continuar focando em cima no hard, velho. Beleza, vou usar um ninja. Aí eu já volto nesse cara aqui revoltado já. Matei, ok. Peguei a espada, peguei tudo. Ok, vou pegar o capacete dele. Beleza, mano. Vou reparar aqui. Ok. Estamos de boas. Vou dropar isso. Vou queimar isso aqui. Ok, mas queima tudo. E beleza, mano. Vou subir aqui. Ah, tá. O cara já tava aqui embaixo. Ok, ele tá fudido também, então. Mas eu tenho mais armadura que ele. Então vai ser bem melhor. Ok, vamos que vamos. Jeff.
Matei. GG, mano. Então, galera, espero que vocês tenham gostado dessa gameplay, mano. Foi gameplay muito foda aí que eu acabei pegando. Mas, enfim, mano, espero que vocês curtam. Então é isso, né, velho? Valeu, falou. E, galera, me sigam na rede social aí, mano, que estão todos os links aí embaixo. O Twitter tá aí na descrição, então me sigam lá. Então é isso, mano. Valeu, falou.